pecho acelerar. Y una sonrisa que delata mi corazón enamorado. Vengo con la felicidad a cuestas y junto a ello traigo un beso que me dé un sí de respuesta. Vengo con una maleta llena de canciones que escribí para desahogar en todo este amor. Me tiene loco. Isabel, o que foi? O que você tem? Ai, não sei. É, acho que estou muito nervosa, mas a verdade é que não sei por quê. Imagino que... Bom, nessa casa acontece tanta coisa... Jandira, por favor, um copinho de água pra amada Isabel? Sim, sim. E aproveito e tomo um remedinho. Tudo para bem, me acalmar. Madre, vamos ver as bonecas que eu recebi da Camila? Joana, meu amor, a Madre Isabel não se sente bem. Madre, se você vir as bonecas, vai se sentir melhor. Não, Joana, eu quero ir embora. De verdade, eu estou me sentindo mal. Não, Madre, você não pode sair daqui se sentindo mal assim. É melhor irmos pro quarto da Joana e ver as bonecas. Vai se sentir melhor. Vamos. Está morto. Meu Deus. Está morto. Eu não matei ele, meu Deus. O que? Vou embora? O que eu faço? Otávio, eu não sei o que aconteceu, eu juro. Eu só estava aqui. Ele está morto? Sim. Viu quem o matou? Não, eu não vi ninguém, eu não consegui, eu não vi ninguém. Sabe que vão te culpar por isso, né? Não, Otávio, eu não matei ele, eu juro, eu só estava aqui com ele. Não sai daqui, eu já venho. Eu não matei ele. Eu quero ir embora.
senhora Astrid? Não aguento ver como Luciano se desdobra pra agradar a Rosa Blanco como se ela fosse esposa dele. Já comigo! Bom, mamãe, ele está te fazendo pagar por tudo que você fez com ele. Assume, supera e pronto. Agora, o que eu concordo com você é que eu acho nojento que ele esteja prestando tantas honras pra mãe daquela selvagem. Bom, sim, claro. Astrid, por favor, vamos. Sim, sim, calma. Minha mãe e eu já vamos. O que foi? Por que está tão nervosa, Marcelina? É que preciso sair desta casa. Não gosto de estar aqui, não gosto. Tem gente que eu não quero ver nunca mais. Eu achei que o Max estava com você. Não, não, Astrid. Acha ele, por favor. Eu estive procurando ele por todos os lados e não vi. Sim, calma. Eu já vou avisar a ele que estamos indo. Mamãe, por favor, fica com a Marcelina. Não vão embora sem a gente. Claro, claro, claro. Certeza que é isso e mais nada? Sim, certeza. O que estava fazendo lá em cima, Rosa? Estava procurando o quarto da minha filha, Camila. Eu queria me despedir dela. Ah, tudo bem. Não achei que você fosse embora sem se despedir. Desculpe. A verdade é que é muito desagradável estar aqui nessa casa. Que terrível, Ezequiel, ter se embebedado desse jeito. Você vem comigo? Sim, claro. Já se despediu da Camila? Papai! Sim? Você viu o Max? A Marcelina está muito nervosa, quer ir embora e não achou ele. Ah, não sei onde está, filha. Procura, não sei, no escritório. Faz tempo que não vejo ele aqui na sala. Você vem comigo e com a minha mãe? Ah, filha, acha o Max e vão na frente, por favor. Agora entendo porque a selvagem da sua filha é tão sem vergonha. Ah. Puxou você. Você adora se meter com homens casados. Astrid, por favor. Por favor. Aqui está. Obrigado, senhora. Claro. Santiago. Preciso que você ligue para a polícia. Para a polícia? Para quê, senhora Otávia? Do que precisa? Acabou de acontecer o que eu tanto temia. A Camila matou Ezequiel. Sim, o que ouviram? Acabei de sair do quarto e ela está muito tranquila. Enquanto ele está jogado na cama, espancado e todo ensanguentado. Mas deixa eu ver o que eu posso fazer. Liga para a polícia, para que venham recolher o corpo imediatamente. Sim. Meu Deus, como aconteceu? O que vamos fazer, senhor Otávio? O que eu te disse? Vamos esperar a polícia chegar para levarem essa assassina. E, Santiago, é melhor chamar o Torre Alba. Sim, sim. Ele vai saber o que fazer nesse caso. O que aconteceu, Camila? Eu estava aqui e Ezequiel veio e ele estava muito bêbado. Você viu lá embaixo, então eu vim e ele calma, tava... Calma. Eu preciso que você se acalme, por favor. Respira fundo. Que assim não entendo nada, tá? O Ezequiel tentou abusar de mim, Max. Ele me jogou na cama e estava em cima de mim. E começamos a brigar, Max. E eu... Como eu ia pegar isso para acertar a cabeça dele se eu estava embaixo dele? Eu não podia ter feito isso. Ele estava me dominando e eu não posso ter matado ele. Então você viu quem o matou, Camila? Como? Claro, se você estava virada para cima, meu pai estava em cima de você, de costas para o assassino, você viu ele de frente? Não. Não o quê? Não. Eu não vi ninguém, Max. Eu não vi quem o matou, eu juro. Eu não vi. Se acalma, Camila. Me escuta. Nós vamos sair dessa, tá? Eu vou te ajudar. Mas preciso que você se acalme, por favor. Se concentra e me responde com a verdade, tá?
Você moveu algo. Mexeu em algo. Não? O interruptor de luz. Moveu algo de lugar. É, tocou no enfeite? Tem suas digitais? Não. Chamou alguém, Camila? Não. Bom, sim, eu mexi nele. Eu mexi no Ezequiel porque eu estava embaixo dele e queria tirar ele de cima de mim. Mas eu estava muito nervosa, Max. Eu não. Calma. Eu vou limpar ele. Vou limpar ele por via das dúvidas. Escondido aqui? Não, nada. Eu subi pro banheiro e encontrei o Roger. Não pode ser. O que ele está fazendo aqui? Não sei. Eu não sei, mas estava armado. E ele disse alguma coisa? Não, nada. Não sei o que ele fez. Eu só sei que quando ele me viu, olha, ele Gregório, saiu... Olha, Gregório, vamos procurar esse homem, porque ele é bem perigoso. Não. Com certeza, ele não está mais aqui na casa. Com certeza já se foi. Eu não tive outra ideia além de me enfiar aqui para passar o susto. Olha, eu sou capaz de avisar a polícia. Porque é muito estranho que esse homem tenha entrado e ninguém tenha o visto. Vem, vamos. O que foi? Você está mais branco que um papel. Não, foi o susto. Foi só isso. Me escutem, por favor. É uma desgraça. Otávia, o que foi? Você está bem? Quer que eu pegue uma água? Traga uma água, por favor. Não. Nunca imaginei que uma coisa dessas pudesse acontecer. O Ezequiel está morto. Entra, Santiago. Não vai pensar o que não é. Eu não matei o meu pai. Ah, não? Não. E por que está limpando o enfeite com que mataram ele? Max. O que você fez, irmão? Sebastião, eu não... Não, Max, não. Não fez nada. Ele não matou, não. Oi? Não? E quem o matou, então? Não sabemos... Olha, a Camila estava aqui no quarto com meu pai quando... Você estava aqui com meu pai? Vocês dois sozinhos? Camila, então você deve saber quem matou o papai. Você sabe quem foi? Desculpa por eu ficar assim, mas... O Ezequiel era o mais importante pra gente, eu não sei. Mas como aconteceu? A Camila está bem. Otávio, isso é mentira! Meu pai não pode estar morto, isso é mentira! Você tem que estar brincando comigo! Ai, não. Olha, essa é a parte do filme onde nos editam e nós três desaparecemos. Sim, comadre, porque isso vai ficar muito feio. Sim. Mas como saímos sem que eles percebam? Meu amor, eu gostaria de te dizer que é mentira, mas não. Seu pai está lá no quarto, não. Está morto. Não, eu tenho que vê-lo, Otávia! Eu tenho que vê-lo, isso é mentira! Cadê o Max? Leandro, chama o Xavier! Chama o Sebastião, isso é mentira! Meu pai não está morto! Padre, eu sabia que não era uma boa ideia vir aqui. Mas aqui estamos. E se Deus nos colocou aqui, é por algum motivo. Eu vou procurar a minha mãe e a Marcelina pra contar pra elas, tá? Já volto. Não pode ser, não. Eu preciso ver minha filha Camila. Onde é que ela tá? Com o cadáver do Ezequiel. Para de falar isso! Otávia, por favor! Lamento por não poder dizer boa noite. Eu peço, por favor, que ninguém saia da casa até que seus depoimentos sejam tomados.
Camila já te explicou como as coisas aconteceram, Sebastian. E você não acha que eu matei o nosso pai, não é? Então desfaz essa cara de julgamento, por favor. Por favor, Santiago. Leva a Camila e nos deixe sozinhos. Não. Eu não vou sair daqui. Não penso em me afastar do Max. Santiago. Por favor. Com licença. Max. O que você me disser aqui vai ficar em segredo de confissão. Que segredo de confissão que nada, Sebastian? Aqui não tem nada pra confessar porque eu não matei. Então quem matou? Me fala, Camila. Você deve ter visto quem matou o meu pai. Quem bateu nele tanto pra matá-lo dessa maneira? Com licença. Marcelina. Hã? Fala a verdade. Você matou Ezequiel? Não, não fui eu. Por que acha isso? Porque essa sua pressa em ir embora parece muito suspeita, Marcelina. Esse homem é supostamente o amor da sua vida. Você não liga que ele está lá em cima morto? Mas ele realmente morreu? Claro, Marcelina, claro que morreu. Em que mundo você vive? Onde você está com a cabeça que não percebe o que está acontecendo? Se o Ezequiel está morto, é porque ele merecia. Está bem morto. Marcelina, como pode falar assim? Você fica feliz que tenham matado Ezequiel? Que o tenham matado, não, mamãe. Foi ela quem o matou. Você não está vendo a cara de culpada dela? Não. Eu não tenho cara de culpada porque não fui eu. Foi a Rosa Blanco. Desde que chegou, todas essas coisas estão acontecendo, não percebem? Por isso quero ir embora dessa casa. E mais ainda com essa situação, por favor, mas não vamos. Vai poder se mexer daqui, Marcelina. Porque a polícia está lá fora e provavelmente vai te interrogar. Uhum. Não. Por que todos estão de cara feia? Primeiro, não posso subir para o meu quarto. Segundo, estou trancada aqui. Podem me dizer o que está acontecendo? Meu amor, acontece que... A família está com um problema com o senhor Ezequiel e agora estão tentando resolver. Que estranho. Um problema entre o velho Ezequiel e sua família? Que estranho. Madre. Madre, acho que o melhor é que leve a menina com a senhora. Quer dizer, claro, depois que a polícia autorizar. É isso que vamos fazer. E pelo bem da menina, é melhor ela não ficar sabendo de nada. E você não estava resolvendo um problema com seu pai? Que problema? Joana, vem, meu amor, vem. A casa está cheia de policiais. Porque mataram o seu pai. Max, Sebastian, por favor, acompanhe os agentes e esperem lá fora. Você fica aqui, Camila. O que aconteceu aqui, Camila? Eu estava aqui retocando a maquiagem quando... o Ezequiel entrou no quarto. Não precisava vir até aqui me buscar. Eu já ia descer. E Faísquinha, você sabe qual é a única coisa que faltava para mim esta noite? Para eu me sentir totalmente vitorioso? Mais álcool? Porque parece que tudo o que você bebeu não foi o suficiente. Não. A única coisa que falta é te fazer minha. Que você seja minha mulher. De corpo inteiro. Definitivamente esses drinks não caíram bem e você ficou louco. Eu achei que ele só vinha me buscar para voltar para a sala. Ele estava muito bêbado. Tirou o casaco e disse que queria estar comigo. Isto não pode esperar.
porque eu quero comemorar com a minha mulher. Ezequiel. E não vai passar desta noite. Ezequiel, calma, por favor, Ezequiel! Eu recusei, como disse, estava muito, muito bêbado. Foi aí que ele se irritou e começamos a brigar. Torrelba, o Ezequiel queria me estuprar. Até que de repente... Com licença. Ai. Como é que você tá, Camila? Como é que você se sente, meu amor? Calma, calma, que tudo isso vai passar, tá? Torrealba, desculpa ter entrado assim desse jeito. Acontece que eu fiquei sabendo de tudo que estava acontecendo. Eu queria saber como é que a minha filha Camila estava. Como pode ver, ela está bem. E esta é uma cena de crime. Você não deveria estar aqui, então, por favor, espere lá fora. Sim, tem razão. Desculpa. Acontece que eu queria saber como que a minha filha tá. Filha, fica tranquila que nada de ruim vai acontecer. Eu te espero lá embaixo. Com licença. Segundo você, o Ezequiel chegou no quarto, te agarrou, te jogou na cama, começou a te apalpar e, nesse momento, alguém bateu forte na cabeça dele com um objeto contundente. Então você tem que ter visto quem foi essa pessoa, Camila. Pela posição na qual você estava, você o teria visto, porque ele estava em sua frente sobre ele para poder fazê-lo. Não. Não, Torrelba. Estava muito escuro. Ezequiel tinha apagado a luz. Eu não Camila, não por pude favor, ver ninguém. Não me trate como um imbecil. Você tem que ter visto quem bateu na cabeça do Ezequiel. Quem matou o Ezequiel? Ai, não, que chatice! Vocês viram como o meu torre passou pro meu lado e nem me viu? Ai, não, agora sim acho que foi uma péssima ideia ter vindo. Menina! E falando disso... Cadê o Xavier? Hã? Isso não importa agora. O que temos que ver é como evitamos de ir presos. Não, Guto. Ninguém vai ser preso. É mesmo, Sheila? Claro que não. Porque o Torrealba é meu marido. E ele nunca nos deixaria presos. Nunca. Mas eu digo uma coisa. Se mataram o meu sócio Ezequiel aqui na casa dele... Meu amor, eu não penso em sair daqui até saber quem foi. Sheila, mas... Não, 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 não. Nós não temos nada a ver com esse morto, Sheila. Além do mais, essa fofoca está fora do nosso alcance. Na primeira chance, saímos correndo daqui. Ignorante, meu amor. Você não percebe que isso é pior? Não. Os culpados, os assassinos sempre fazem isso. É melhor ficarmos aqui até o final. Quando meu marido me disser que podemos ir, aí nós vamos. Vamos observar. Leandro, se quiser chorar, chora. Eu sei o quanto você gostava do seu pai. Além do mais, amor, não é bom engolir as lágrimas. Isso pode ser pior. Sueli, meu pai me ensinou a ser um homem forte. Ele não gostaria de estar aqui e me ver chorar como uma mulherzinha. Irmão. Perdemos o papai. Ele morreu. Ele foi embora. Foi embora. Foi embora o grande Lopes Mendes. O Ezequiel foi embora. E o que vamos fazer agora? Hã? Ainda não entendo o que aconteceu.
Por que mataram ele? Por quê? Ele era a cabeça dessa família, Leandro. Apesar de tudo, era ele quem nos mantinha unidos. E agora que ele se foi, o que vai ser da gente? Rapazes, tenho certeza que nenhuma palavra pode confortá-los agora, mas eu imploro que confiem na vontade de Deus. Eu vou rezar para o Todo-Poderoso, não apenas para que tenham a força que vocês tanto precisam, mas para que dê também para seu pai a luz eterna. Para que deixe brilhar para ele a luz eterna e o descanso eterno. Obrigado, madre. Eu consigo entender que os desígnios de Deus às vezes são indecifráveis, madre. Eu entendo. Mas este é um momento muito difícil pra gente. Filho. Momento difícil? Luz eterna? Parem de falar em códigos que eu também quero entender. Joana, acontece que às vezes as pessoas têm que ir embora. Como uma viagem? Sim, como uma viagem. Meu pai fez uma viagem. E quando o senhor Ezequiel volta? Acho que não vai voltar, Joana. É, Joana. Acho que você está fazendo perguntas demais, filha. É melhor irmos. Max, acho que é melhor eu levar ela. Assim vocês podem resolver esses assuntos com tranquilidade. Vamos. É muito feio mesmo uma pessoa ir viajar e nem sequer se despedir da gente. Eu vou me despedir de você, papai Max, para que você não chore. Vai. Por que insiste em mentir pra mim, Camila? Você tem que ter visto a pessoa que estava atrás do Ezequiel e bateu forte na cabeça dele com esse objeto contundente. Não são suposições, são certezas. Você estava de frente pra ele. Ele estava de frente pra você. Estava te olhando nos olhos. Fixamente, você tem que saber. Não, Torrelba. Fala quem foi, Camila. Não, você sabe. Não encubra ele. Não Sim, sei, sabe. Torrelba, quem foi? Eu juro que não Fala sei. Quem não foi. Sei quem Fala foi, quem foi. Eu juro. Você tem duas opções. Ou me diz nesse instante e sai ilesa de tudo isso. Ou me diz depois de eu ter descoberto. E vai presa. Vai pra prisão por encobrir o assassino e por se envolver. Por ser cúmplice no assassinato do Ezequiel Lopes Mendes. Quem foi? Roger. De onde você veio? O que fez com essa arma? Nada, Amélia. Não me enche. Eu estou falando com você, Roger. Roger, responde. Onde eu estava? Eu estive na casa do Ezequiel. O que você foi fazer lá? Matar ele, prima. Entrei no quarto dele para matá-lo com minhas próprias mãos. Mas você ficou louco, Roger. Não percebe tudo que a minha mãe e meu pai estão passando na prisão? Ou você também quer acabar como eles? Na prisão? Calma, calma, calma. Já sabemos que você foi até a casa do Ezequiel para acabar com ele. Tudo bem. Mas o que você fez? Realmente o matou? Não, primo. Alguém se adiantou. Quando eu cheguei no quarto, ele já estava morto. E como sabe disso? Por acaso você viu quem o matou? Não, Amélia. Não vi quem o matou. Eu só sei que, neste segundo, o cadáver daquele desgraçado deve estar entrando no necrotério. Isso é tudo que eu sei. Então chega. Chega, tá? Não me incomodem mais. Isso é mentira, Amélia, você sabe.
Tenho certeza que ele matou Ezequiel. Não quer nos contar a verdade. Meus mais sentidos pêsames para todos. Sinto muito pela sua perda. Mas como sabem, isso é uma investigação de homicídio e ninguém pode sair daqui até que terminemos o interrogatório. Com licença, nós aqui presentes não temos nada a ver com esta família e muito menos com seus mortos, meu Torre. Ninguém pode sair daqui. Ninguém. Meus oficiais e eu vamos conversar com cada um de vocês. Por favor, digam onde estavam na hora da morte do Ezequiel. Com quem conversavam, o que estavam fazendo, como. Não omitam nenhum detalhe, por menor que possa ser. Tudo é importante. Podemos pelo menos saber como ele morreu? Bateram na cabeça dele com um objeto contundente. Estava no quarto dele. Ai... Mas não entendo. O que ele estava fazendo no quarto? Estávamos todos aqui comemorando em nome dele. Aparentemente, ele quis abusar da Camila. Bom, então o que mais vocês querem saber? Quem matou o meu sogro foi a Camila. Porque ele tentou abusar dela. Pronto, caso encerrado. Que isso, filha? Já coloquei a Joana na cama, padre. Já expliquei o que aconteceu com o senhor Ezequiel. E, bom, o senhor pode imaginar, ela quer estar com Camila. É que elas são inseparáveis. Sim, eu sei, padre. Mas eu não posso permitir que a Joana vá para aquela casa. Não até que toda essa situação se acalme. É incrível. Tudo que tem a ver com esse homem, Ezequiel, que descansa em paz... É ruim, é distorcido, é cruel. Madre, quem pode ter matado Ezequiel? Eu sei que ele não era nenhum pão de Deus, mas daí matar ele? Eu tenho pânico de que a minha irmã Rosa seja responsável por esta morte, padre. Eu sei perfeitamente que ela detestava o Ezequiel. E mesmo que me doa dizer isso, sabe... Acho que minha irmã pode ter sido perfeitamente capaz de acabar com ele. Não deveríamos ter deixado a Camila lá. Essa garota está sozinha. E não sabemos o que pode fazer a família do Ezequiel contra ela. Eu sei, padre. Eu sei. Eu estava apavorada. Queria trazer ela com a gente, mas... Mas, meu Deus, eu não podia. O que eu podia dizer? Eu tinha que trazer a Joana? Madre, agora só nos resta rezar pela Camila. Oremos para que tudo isso se esclareça e que a polícia encontre o culpado e o castigue. Entendo que foi você quem encontrou a Camila e o Ezequiel no quarto, correto? Sim. Eu subi para procurá-lo porque estávamos todos esperando por ele. E quando entrei, estava a Camila, sem saber o que dizer, parada na frente da cama dele. Otávio, eu não sei o que aconteceu, eu juro. Eu só estava aqui. Ele está morto? Sim. Sim. Viu quem o matou? Não vi ninguém. Eu não consegui ver ninguém. Ele jogado, sangrando, morrendo. E ela com as mãos ensanguentadas. O objeto com o qual bateram nele no chão. O que mais quer saber? Viu, Torrealba? Foi a Camila que matou esse aqui, ó. Bom, talvez em autodefesa, porque ele tentou abusar dela, mas mesmo assim o matou. Ela diz que ele quis abusar dela. Mas pode ter sido sexo consensual. E ela aproveitou para matá-lo. A minha filha não é uma assassina.
Ai, bom, o que realmente me interessa é que nem minha mãe, nem eu somos assassinas. Porque nós não nos separamos uma da outra a noite inteira. Então já podemos ir, com licença. Está enganada, senhora Astrid. Você não vai embora até que eu decida. Você fica onde está. Toma, eu pus um pouquinho de açúcar para você se acalmar. Toma. Isso vai te fazer bem. Além do mais, você não pode se alterar tanto. Seus irmãos precisam de você agora. Sinto muito, senhora Júlia. Você sabe do profundo respeito que eu sentia pelo seu pai. Sarah. Alguém estranho estava na casa? Como estranho? Bom, tinha muita gente, mas conhecemos todos. Por que a pergunta? Vocês sabem de algo? Fala a verdade, Gregório. Temos que contar para saber quem matou meu pai. Roger esteve aqui na casa antes de acontecer o que aconteceu. Eu mesmo o vi. Ele assassinou o meu pai. Temos que contar para a polícia, porque se foi ele quem assassinou meu pai, ele tem que pagar por isso! Você defende a Camila e diz que sua filha não é uma assassina. Porque não é? E você? Ah, Torrealba. Você não acha que eu... Que você o matou, sim. De todos aqui presentes, quem tem o maior motivo é você, Rosa. O Ezequiel acabou com a sua vida, ajudou a te mandar pra prisão por um crime que não cometeu. Casou com a sua filha. Tentou estuprá-la. Não sei pra você, mas pra mim são motivos suficientes pra cometer um assassinato por vingança. Olha, Torrealba. Eu posso ter motivos pra matar o Ezequiel. Mas os meus motivos não são tão fortes como os do resto das pessoas que estão aqui presentes. O que quer dizer? Todos aqui tinham motivos pra matar o Ezequiel. A Otávia, por exemplo, entregou os melhores anos da vida dela, amando o Ezequiel com lealdade. E como que ele pagou? Ignorando-a e casando com a minha filha, Camila. A Marcelina passou os melhores anos da vida dela esperando o Ezequiel cumprir o seu compromisso de se casar com ela. Enquanto isso, tirou seu dinheiro. O Max, traído pelo pai, o Ezequiel, roubou o amor da vida dele casando com a minha filha Camila. O Leandro, seu outro filho. Muitas humilhações e sofrimentos vindos do Ezequiel. Por isso o detesta. Júlia, o pai quase obrigou ela a casar com um imbecil que tentou estuprá-la. E pra completar, anulou o casamento dela com Gregório. O Gregório, por sua vez, também detesta o Ezequiel por ter maltratado tanto a Júlia. Xavier foi um fantoche do Ezequiel. Ezequiel nunca lhe demonstrou amor verdadeiro. E o Sebastian? O Ezequiel bateu nele quase até a morte por ter um filho com a Amélia. Continua aqui? Ou melhor parar? Não entendo. Ah, ficam tão lindos assim, falando, juntinhos. Astrid, não é hora para suas ironias. Estão felizes, não? Agora que o Ezequiel está morto, ela vai herdar todo o dinheiro. Vocês acham que finalmente vão ser felizes juntos?
Mas a verdade é que não sei como vão fazer, porque eu ainda continuo casada com você, não, Max. Não seja ridícula! Se você não calar a boca, eu vou fazer você engolir a língua e engasgar com ela! Me contem. Me contem, por favor, como planejaram para matar o Ezequiel. Quando vocês concordaram em matá-lo, hein? Astrid, eu não vou permitir mais bobagens e impertinências. Cala a boca e vamos embora. Da próxima vez que você sequer insinuar que eu tive algo a ver com o assassinato do Ezequiel, você vai se arrepender. O que é isso? Uma ameaça? Encara como você quiser, Astrid. Mas se se meter comigo de novo, vai te custar caro. Estúpida. Não. Desculpe incomodar, mas tenho que interrogar vocês. Nós estávamos o esperando. Nós sabemos quem matou o meu pai. Foi o Roger e o Gregório viu ele. Ei, mas eu não o vi matando Ezequiel, mas sim, o vi aqui na casa. O que você viu? Eu fui ao banheiro de cima e vi ele em um dos corredores. Ele sabe que você ouviu? Sim. E foi embora sem me dizer nada. E estava armado? Sim. Estava com a arma, mas não ouvimos nenhum disparo. Ninguém mais o viu, somente eu. Você tem que prendê-lo, Torrealba. É ele quem você deveria estar procurando neste momento. Por que não disse que foi você, Toma. Assassina? Fala, disse que foi você, Otávia. Quem matou Ezequiel. Não fale assim com a minha mãe, Otávia. Diz que foi você, confessa que foi não. Você, desgraçada, você o matou. Não, eu não matei, não fui eu. Por favor, Max, me tira daqui. Não podemos ir ainda, mãe. Mas então fala pra Otávia, não me atormentar mais, não fui está eu. Está com medo, Otávia, não é? Otávia, se controla. Está com medo. Diz que foi você, desgraçada. Não fui eu. Eu não sou uma assassina, eu subi. Eu subi pra procurar o Ezequiel, mas ele já estava morto, eu juro, Max. Eu não matei, eu não sou uma assassina. Não fui eu. Não fui eu. É bom que você esteja morto, Ezequiel. Agora, finalmente, seus filhos poderão ser livres. Todos já podem ir para casa. Maximiliano Esquivel, você está preso por ser o suposto autor material do assassinato do Ezequiel Lopes Mendes. Algemem ele. Tem o direito de permanecer calado. Tudo o que disser poderá e será usado contra você. Canciones que escribí para desahogar en todo este amor.